Portal está ativado e pronto para você. Essa é uma transmissão do Ark. Há relatos chegando da zona infernal perto do abismo de San Andrés. Imagens de satélite mostram o que os funcionários do Ark creem ser o lendário Doom Slayer lutando contra os deficientes mortais. O Doom Slayer, ou o cara do Doom, como às vezes é chamado, era considerado um mito da resistência, uma espécie de anjo vingador. O último relato de uma aparição dele foi em Marte, e ele seria supostamente responsável pela destruição da Torre Argent no local. Ele desapareceu logo depois. A UAC continua negando todos os relatos de sua existência. Continuaremos divulgando mais informações à medida que as recebermos. Essa é uma transmissão do Ark. Há relatos chegando da zona infernal perto do abismo de San Andrés. Imagens de satélite mostram o que os funcionários do Ark creem ser o lendário Doom Slayer lutando contra os deficientes mortais. O Doom Slayer, ou o cara do Doom, como às vezes é chamado, era considerado um mito da resistência, uma espécie de anjo vingador. O último relato de uma aparição dele foi em Marte, e ele seria supostamente responsável pela destruição da Torre Argent no local. Ele desapareceu logo depois. A UAC continua negando todos os relatos de sua existência. Continuaremos divulgando mais informações à medida que as recebermos.
visual disso tá muito irado, velho. Porra, mano, que foda, bicho. Tirado. Olha isso. E roubou lá. Tendo muito aquela corrupção ali. Ele explicou como é que é aquilo ali.
corrupção foi explicado. Arsenal, códice. Cadê a barra? Suas habilidades ou habilita nova habilidade.
Caralho, velho. Segredo em contato, não sei o que é. Caralho, por que que tá? Thank you.
isso, hein? Acho que eu vou voltar aqui. Sei não, hein?
Peraí, tu tá de brincadeira que eu não posso voltar lá. Aí. Não posso ir ali. Oxê! Matar os sacerdotes. Conhece nossas leis. Apesar das transgressões deles contra nosso pacto, ainda tem sangue sentinela. O que você está interferindo agora é maior do que pode imaginar. Está escrito. A punição será dada por eles agora. Se continuar, despertará a fúria celestial. Você é apenas um homem. Este povo você não pode mais salvar. Thank you.
Não é pra eu vir por aqui, né? Essa bateria sentinela pode ser usada para fornecer energia adicional à sua nave. Vários módulos não estão sendo usados. Achar mais baterias permitirá utilizar todas as funções de sua estação de comando. Tá saturado demais, né? Tá muito saturado.
Maria. Será que não dá? Isso aqui faz como? Segura o tônico azul de arma para definir um alvo. Núcleo de energia sentinela por perto. Você pode usá-lo para ativar as máquinas e abrir um caminho. Ah, isso é um inferno. Será que só isso que tem mesmo? Foda esse jogo, velho.
Opa! Eu acho que... Olha, agora tem um negócio ali, ó. E eu tô achando que... Será? Meu Deus. Mas olha. Por que impossível? Por quê? Agora vai, né?
Zoada, zoada. Zoada, zoada. Suada, suada, suada. Tenho não, eu tinha um CD, mas não tenho mais não. Deus! Novo tu.
Chiu aí. Meu irmão, esse game. Não, porque esse game aqui é sinistro de bom, velho. Puta que pariu, tô impressionado, velho. Esse game aqui, véi. Chegar ali, velho. Ah, é por ali então. A zoada. Oh shit, motherfucker! Help me! Olha isso, velho. Thank you.
Caralho, garantido. Eita, que game, Baldur Essência! Afrodisíaco! Oh, game afrodisíaco do caralho! Ei, ei, calma lá, calma lá! Calma lá, calma lá! Só porque eu tô tendo! Oh yeah, manda pra cá! Shit. What am I going to do here? Isso aqui não quebra, não? Eita caralho, eita caralho! Olha aí, bebê! Engole aí! E aí, Paz? Vê minha live aí, Paz, que o negócio tá animado. No Twitch, bota aí, Felipe Brito, The Boy. Passa o link pra ele aí, Ed. Pegou o link, Paz? Olha aí, o Léo mandou. Doom Eternal! Chega, chega, chega! Isso não é um game não, isso é um orgasmo! Ui! O quê? Quem ganhou? Vamos, eu jogo no meu Sky. Eu jogo. Cara, olha só esses mechas, velho. Mecha infernal, velho.
Jogar Valheim. Sick, motherfucker. Oh, oh, what the fuck is that, man? Fucking awesome! Shit.
Tem um ali, aqui. Cadê a chave?
shit! Pineapple pen? Oh, go fuck yourself, man. O sinal vital do traidor está próximo. Sensores de movimento e artilharia por todos os lados. Eu disse para vocês me deixarem aqui. Esse é o meu lar. Salvar seu povo não te trará paz. Só tornará o fardo que carrega mais pesado. E agora busca desafiar a própria Kamekia? Agora é a vez do seu povo cumprir a penitência, como meu próprio povo já fez. Me escute, Slayer. Quando o coração dele repousar, só assim sua alma ficará em paz. E a minha também.
irado, velho. Como se fosse um guerreiro também, que nem a gente, velho. Como se fosse um guerreiro. Nem nós. Olha a armadura dele. Que foda, velho. Irado, será que o bicho usa esse mecha, velho? Que foda, velho. Que game, velho. Que game. Cara, que game, velho. Meu Deus. Vocês tinham que pegar esse game na promoção. Tava na promoção aí, não sei se tá mais. O ponto de extração foi identificado. Vou marcar a localização na sua interface. Ei, o shield ali e tal.
era foi essa que eu fiz? What? Meu Deus! Usar mais os portais, velho. Ache os sacerdotes internais restantes ativando seu localizador celestial.
Segundo o sacerdote infernal, está localizado na região norte da Terra. Vou calibrar o portal agora. A central está com várias áreas bloqueadas devido a restrições de energia. Quando a energia voltar, poderá acessar a nave inteira. Oh Lord, won't you buy me a Mercedes Benz? My friends all drive Porsches, no help for my friend. Oh Lord, won't you buy me a Mercedes Benz? Eita, olha que massa, velho. Ah, é porque tá sem energia. Ah, que massa, velho. Tombsgate. Olá. Lord, won't you buy me? Sentinela subindo, direcionando energia ao núcleo e sistemas de apoio. Very nice, my friend. Very nice, my friend. Very nice. This is very nice. Is that I don't care either. Olha! Visual clássico de Doom. How I pick it up? How I pick it up? How the hell I pick it up? Como? How?
foca. Peraí, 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 onde é que eu tô? Tô me perdi agora. Peraí. Onde é que eu tô? Onde é que eu tô? Ei! Onde é que eu tô? Onde é que eu tô? Posso pegar não essa arma? Not yet? Not yet? Ok, alright, alright. I can't pick it up. I will pick it up, motherfucker. Wait. Why can't I pick it up? Why can I? Why? Okay, do what you want. The fuck is that, dude? Ah, chave empírica. That's awesome. Oh, blacksmith. Nossa, pão pra fazer macumba. Oh, eita, oh my god. Shit. Será que tem coisa aqui? Olha só. Será que tem coisa aqui embaixo? O que será? Ih, embaixo eu morro. Aqui. Ai, essa área aqui é. Caralho, que susto, velho. Que massa. Sensacional.
Como que eu abro o modo foto? Tem não? Modo foto não, né? Que massa, bicho. Guitarra, muito massa, porra. Esse Mega Master Race aqui, hein? Esse aí é Mega Master Race total. O bicho ainda tem um negócio aqui pra afiar. Espada. Rapaz. Aprimorar a roupa. Eita.
jogo foda, velho. Meu Deus. Um absurdo. Olha o meca dele. Rapaz. Tá consertando. Meu amigo. O game não é pouca merda, não. Não deixa, né, Moisés? Outro nível esse game, outro nível. No lança projéteis concluída. A bomba, disparada, cobre inimigos próximos com gases congelantes. Alterne o lançador para disparar granadas de fragmentação ou bombas congelantes. E digo mais, se esse jogo ganhasse Game of the Year, era justo. Contra The Last of Us. E aqueles outros jogos que ocorreram. Puta que pariu, velho. Que isso, brother. Que isso. Absurdo, velho. Absurdo esse game aqui.
porra. Ai, agora tu tá querendo que eu desça, né? Tem que ter um modo foto aqui. Ação. Extensionizar controle de slip. Controle. Vibração. Rapaz, estripatório. Um calabouço. Porra, bicho. Eita!